caminho ao próximo indicado. Quero ver até onde a Atlas vai com isso. Tá, não usa o cartão de crédito, senão vai pra casa. Tá, tudo bem. Eu vou ficar bem, ainda tem um pouquinho de espírito bem. Isso é poderoso. Né? Harris, espera. Eu sei que preciso de um pote de arma, mas... Beleza. Aí, deixa mais pro lado, perto da cintura. A menos que queira uma arma carregada apontada. Eu já entendi.